Que merda! Testando um, dois, três, quatro. Pushkin. Eu quero saber tudo. Quem, o que, quando, onde, por quê, e não me diga que não vai falar. Vai pro inferno, tá legal? Você vai me dar o que eu quero? Ou não vai? Você é um babaca! Por que não dá o fora daqui e vai pro inferno? Seu desgraçado de merda! Sabe com quem está se metendo? Eu sou um policial, seu otário! Juro por Deus, eu vou te matar! Tudo bem! Abre! Abre a porra do vidro! Sou da polícia de Boston! Não tenho muito tempo. Quer dizer que você não tem nenhum? Olha, tá arrumando confusão. Me solta! Me solta! Eu vou te soltar sim. Sai daqui! Eu vou deixar você sair. Já volto, tá?